Oi, pessoal. Quero trabalhar nesse vídeo com vocês a titulação de soluções. A gente quer fazer aqui só uma introdução a esse assunto, certo? Para que todos compreendam do que se trata e como é que se faz. Então, a ideia desse procedimento de laboratório chamado titulação, como o próprio nome diz, tem a ver com estabelecer o título, certo? Então, a ideia é descobrir a concentração de uma solução. Que antigamente o pessoal usava mais a palavra título. Então, determinar o título da solução desconhecida ou a concentração da solução desconhecida. Um exemplo é se você trabalha numa indústria ou num laboratório que controla a qualidade de algum produto, você vai querer saber se o produto contém uma determinada substância dentro da faixa especificada de concentrações. Por exemplo, na indústria de alimentos, você poderia falar no vinagre, certo? E qual é a característica do vinagre? O vinagre é uma solução de ácido acético, certo? Então, quem fabrica tem que saber em que percentual de ácido acético o produto está saindo, certo? É 1%? É 2%? É 3%? É 4% de ácido acético? Como é que a pessoa vai medir uma coisa dessas? Então, né, você tem que ter condições de fazer análises para encontrar a concentração de uma solução problema, uma solução que você ignora qual é a concentração dela. Então, um exemplo, né? Existem vários tipos de titulação, mas eu acho que um exemplo bem comum e bem importante da gente começar por ele é a titulação de neutralização, que se trata da reação entre um ácido e uma base, certo? Um ácido vai reagir com uma base numa reação chamada de neutralização. Por exemplo, se eu tenho um ácido como o ácido clorídrico, HCl, e eu coloco em contato com uma base, por exemplo, hidróxido de sódio, NaOH, então eu tenho a formação de NaCl e água, certo? Então, enquanto que a primeira solução ela é caracterizada por um pH bastante ácido, a segunda solução, né, ácido no HCl, a segunda solução ela vai se caracterizar já por um pH mais básico, certo? Um pH maior do que 7. Então você tem aqui um pH básico. Se você misturar as duas na proporção exata, eles vão se neutralizar perfeitamente e o resultado vai ser uma solução que contém apenas sal de cozinha, então o teu pH vai ser um pH aproximadamente neutro. Então não vai ter nenhum caráter ácido, nenhum caráter básico ali. Então isso é uma coisa que você poderia fazer, certo? Se você tem uma solução desconhecida de um ácido, mas você tem uma solução conhecida da base, você pode ir adicionando a base aos pouquinhos, e quando o pH for neutro, você vai ter colocado uma quantidade exatamente, né, estequiometricamente equivalente à do ácido. Então você vai poder deduzir por cálculos quanto era a concentração do ácido. Bom, vamos fazer um exemplo assim para a gente visualizar isso melhor. Vamos dizer que eu tenho esses Beckers aqui, certo? Então eu tenho no primeiro Becker uma solução de ácido, certo? Vamos botar aqui 100 ml, vamos encher o Becker até a marca dos 100 ml. Eu tenho 100 ml de uma solução de ácido. Pode ser ácido clorídrico, pode ser? Então, aqui, ácido. Só que eu não sei, tá? Eu não sei a concentração dele. Não sei a concentração dele nesse momento. Eu tenho aqui a segunda solução. Eu tenho uma segunda solução de uma base.
Então aqui a base que eu estou usando é o hidróxido de sódio, tudo bem? E aí eu vou misturar as duas, certo? E aquela solução que tiver maior quantidade vai prevalecer, né, no final. Por exemplo, imagina que eu tenho aqui uma quantidade 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10. Cada bolinha que eu desenhei aqui representa 1 milimol de HCl. Eu tenho 10 milimols em 100 ml, certo? E enquanto que da base eu não sei nesse momento, mas eu vou misturar as duas no Becker maior. 200 mais 100 ml vai dar cerca de 300. Então vai ficar mais ou menos por aqui, na altura do 300. E eu tenho então a mistura das duas soluções e elas reagem. E aí o que que vai acontecer se por acaso o ácido tiver em maior quantidade? Vamos imaginar que tinha aqueles 10 milimols ali de ácido e eu vou desenhar aqui no outro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu desenhei 7 milimols da base aqui. Vocês sabem que cada unidade do ácido vai neutralizar uma unidade da base, certo? Cada unidade do ácido, né? Por exemplo, essa unidade da base aqui vai ser neutralizada talvez por essa unidade aqui do ácido e assim por diante. É um para um a estequiometria da reação, como a gente escreveu aqui, né? Uma unidade do ácido para uma unidade da base. Então, o que que vai resultar? Quando eu misturar as duas, vamos ver quanto eu tinha mesmo de cada um. Eu tenho 10, milimols. E da base eu coloquei apenas 7 milimols, correto? Então, quem está em maior quantidade é o ácido. Vai prevalecer no final uma mistura ainda com o caráter ácido, certo? Vai sobrar aqui ainda 3 unidades, né? 3 milimol de HCl sobrevivem a essa reação. 7 milimols são neutralizados por 7 milimols da base, sobrevivem 3 milimols. Faz sentido? Então tá, nesse caso, né, quem ficou em excesso foi o ácido. Eu poderia adicionar uma quantidade maior de base e neutralizar exatamente, certo? Mesmo assim, né, esses reagentes são todos incolores. Eu só olhando para a solução, não consigo saber qual é o pH dela, nem quem é que prevaleceu no final, certo? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai misturar as duas coisas em um recipiente que tem um indicador de pH adicionado ali. Como assim? Tem substâncias chamadas indicadores de pH que elas vão dar uma cor bem característica, certo? Quando o pH estiver acima ou abaixo de um certo valor. Por exemplo, a fenolftaleína é uma substância que ela é incolor abaixo de pH 8, certo? Porém, ela fica num rosa forte. Um rosa forte acima de pH 9,5, certo? Então nessa faixa aqui, mais ou menos essa faixa, de 9 para 10 ali, você já vai, 9,5 para 10, você vai visualizar uma cor bem rosa, que nem essa da imagem. Então, entre 8 e 9, entre 8 e 9,5, mais ou menos, você vai ter uma transição de um rosa bem clarinho até um rosa mais forte, do incolor para um rosa fraco para um rosa mais forte. Como esse valor de pH, o pH 7,
que é o, seria a neutralização perfeita. Ele está muito perto do pH 8. O pH 8 é pouca coisa acima do pH neutro, é próximo do neutro, certo? Então esse aqui é próximo do pH neutro. Então a ideia é que se eu voltasse aqui nessa mistura de soluções, e se eu tivesse adicionado fenolftaleína, e se eu vejo assim que não adquiriu a cor rosa, absolutamente não adquiriu a cor rosa, é porque provavelmente está um excesso de ácido. Se ficou um rosa muito pálido, eu estou praticamente, né, adicionei quantidades iguais do ácido e da base. E se ficar um rosa forte na mistura, é porque eu adicionei um excesso da base. Então, com essa lógica, a gente vai determinar, né, a gente vai desenvolver uma maneira para encontrar a concentração da solução que é problema para mim, que é desconhecida. Gente, a fenolftaleína é muito usada, mas tem vários outros indicadores. Um que dá para fazer no cotidiano é o extrato do repolho roxo, certo? Vocês podem ver, né, tem na internet vários sites que ensinam a fazer, é uma coisa que é muito fácil. Tem gente que faz um extrato aquecendo, tem gente que faz o extrato batendo o repolho roxo no liquidificador e coando depois. E ele é bem interessante porque ele vai dar diferentes cores em diferentes pHs, ele é meio que um indicador universal. Então, se eu tivesse ácido, pegar muito ácido seria vermelho, certo? Já aqui ficando meio rosinho, assim, antes de virar um roxo mesmo, estamos num levemente ácido, um pH 4, 5. Roxo, propriamente, é no 7, mais ou menos, pH 6, 7. E no pH 8, já fica um azulão, no 9 fica verde, 9 e 10 fica verde, e acima disso começa a ir para o amarelo. Então, é um extrato bem interessante, né, com uma aplicação universal, assim, para toda a faixa de pHs. Então, vamos ver, né, na prática, né, um exemplo que, vamos dizer que eu tenho uma solução que eu quero determinar, que é a solução de HCl, certo? E a minha solução padrão é a solução de NaOH. Digamos que ela tem uma concentração perfeitamente conhecida. Essa base, concentração da base é 0,10000 mol por litro. Eu botei vários algarismos depois para dizer que é precisamente conhecida, perfeitamente conhecida essa concentração aqui. Então, a concentração da base é perfeitamente conhecida. A concentração do meu ácido, ela é desconhecida. Eu não sei bem qual é. Mas, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma alíquota, certo? A gente vai pegar uma alíquota desse ácido. Então, você vai pegar uma alíquota. E você vai colocar essa alíquota num recipiente, por exemplo, num Erlenmeyer, certo? Então o nosso ácido foi colocado aqui. Digamos que foi colocado um volume de ácido de 25,00 mililitros, certo? Então esse é o volume da alíquota. Eu peguei com uma vidraria altamente precisa, talvez uma pipeta volumétrica. Então eu sei o volume perfeitamente desse HCl, mas eu não sei a concentração. E a solução de base, eu vou colocar nessa outra vidraria aqui de cima, certo? Essa outra vidraria aqui de cima, a base eu vou colocar aqui na bureta, certo? Então essa vidraria chamada bureta, ela é um tubo fino, né, comprido, e tem uma válvula aqui embaixo e que você pode ler na graduação quanto você adicionou. Quando eu estou aqui na posição inicial, eu estou na marca do zero, não adicionei nada ainda lá para baixo. Mas aí eu vou adicionando aos poucos, certo? Eu vou pingando aos poucos e vou neutralizando o ácido.
Claro que para que eu possa visualizar alguma coisa, eu vou botar um indicador. Nesse exemplo aqui, nós estamos trabalhando com a fenolftaleína, certo? Então, o que que vai acontecer? O sujeito vai pingar a base aqui para dentro e vai, percebe que vai baixando o nível do líquido dentro da bureta, certo? Conforme eu vou pingando mais e mais base, vai pingando, vai descendo aqui o nível do líquido dentro da bureta. Então, quer dizer que eu consumi uma quantidade da solução, um volume da solução de base. E daí, eis que, lá pelas tantas, surge um rosinha bem claro. Opa! Um rosinha claro quer dizer que a minha fenolftaleína está começando, né, a virar a cor, certo? Então, a gente chama esse momento aqui, né, essa mudança de cor é a viragem, certo? A viragem do indicador. Ele vira, né, de incolor, vira rosa. E eu gostaria então, né, de parar nesse momento a minha titulação, certo? Eu vou parar de adicionar volume bem aqui. E eu vou fazer uma leitura do valor. E digamos que eu encontrei ali 32,0 ml. Então, quer dizer que 32 ml foi praticamente a medida exata para neutralizar o ácido, certo? 32 ml de base foi a medida exata, praticamente exata, para neutralizar o ácido. Eu sei que não é perfeitamente exato esse valor, porque já está rosa. Se está rosa, quer dizer que o pH já chegou em 8, e 8 é um pouquinho acima de 7. Então, já passei um pouco da marca que eu gostaria. Eu gostaria de ter parado em pH 7, mas a fenolftaleína não me permite fazer isso. Então, tá, eu passei, mas é muito pouco, é insignificante esse excesso. Então, o volume de base que neutralizou perfeitamente o ácido foi esse aqui. Se por acaso o sujeito continua adicionando a base lá para dentro, certo? Se você continua adicionando, você vai ter volumes cada vez maiores que você adiciona, e aí o teu líquido lá embaixo vai permanecer rosa, tá? Ele vai ganhar um rosa forte e vai ficar sempre no rosa forte. Ele não vai mais mudar de cor. E o rosa forte, ele não serve de nada, a não ser para te dizer, olha, você passou do ponto, certo? Então, o conceito que a gente trabalha é que existe um ponto de equivalência e existe outra coisa que é chamada de ponto final. Então, o que que o ponto de equivalência te fala? O ponto de equivalência, que a gente também abrevia como PE, ele seria, né, aquele ponto onde você tem as quantidades exatas pela estequiometria, certo? Né, no caso, eu estou falando aqui do ácido e da base, certo? E o ponto final, simbolizado por PF, né, abreviado como PF, é aquele ponto em que você parou a titulação, certo? O ponto em que finalizou a adição do titulante. No caso, é a concentração. O titulante é a solução da base, certo? Aquela solução conhecida. Então, a gente teve um ponto final aqui, certo? Com o volume de base de 32 ml. Então,
Vamos ver o que aconteceu nesse caso. Você teve uma quantidade de base consumida, certo? Então você tem ali um volume de base de 32,00 mililitros. Lembra que a concentração daquela base era de 0,1000 molar, tudo bem? Então você pode dizer, né, o que que você consumiu de base. A quantidade de base consumida, N de base, vai ser igual a concentração vezes o volume, certo? A concentração da base vezes o volume da base. Então isso é a quantidade de soluto que estava ali dentro. E isso aqui é só multiplicar 32 vezes 0,1, 3,2, com quatro algarismos significativos, 3,200 milimol. Então tá aí. Essa é a quantidade de base que foi utilizada, certo? E considerando que a gente parou a titulação, a gente parou a adição de base, a adição no momento certo. Certo. Então, eu posso dizer que a quantidade de ácido é igual à quantidade de base, certo? Então, esse é o passo que eu do meu raciocínio. Então, conclusão, né? Eu tenho a quantidade de ácido igual a 3,200 milimol. Olha só, eu tenho essa quantidade de ácido na alíquota, certo? Então, na alíquota do ácido, tinha isso de HCl. Tá, essa quantidade de HCl. Então agora fica muito fácil, né, finalizando, você conclui que a tua concentração do ácido, que é simplesmente a quantidade dele pelo volume dele, certo? Você vai pegar lá, relembra que a concentração, então, eu vou pegar 3,200 milimol dividido pelo volume. E a alíquota tinha sido usada uma de 25,00 mililitros. Então aqui você pode cancelar o mili com o mili, fica mol por litro, e a unidade então vai ficar, né, vou cortar o mili com o mili. E essa unidade aqui vai se resumir a molar, certo? E os números? 3,2 dividido por 25. Bom, calculadora na mão, vamos pegar 3,2 dividido por 25. 0,128. Então, a minha concentração do ácido é 0,128. Eu tenho direito a mais um algarismo significativo, boto um zero. Mol por litro. Então tá aí, certo? Esse é o raciocínio que a gente usa numa titulação. Isso aqui, obviamente, né, foi só o básico do básico, né? Quando tu vai pisar no laboratório e fazer de verdade a titulação, tem uma série de cuidados no manejo da vidraria, no manejo das soluções, e aí a gente pode dar uma olhada nisso depois, certo? Bom, espero que tenham compreendido essa linha de raciocínio. E qualquer dúvida aí, me procura aí, que quem sabe se eu puder te ajudo. Um abraço, tchau, tchau.